Campeonato Nacional da 3ª Divisão, 2ª Fase, Série A, 6ª Jornada. Associação Desportiva de Esposende, Sport Clube Melgacense. As equipas alinharam da seguinte forma: o Esposende com Nuno, Tiago Mendonça, André Marrelho e Serra, Alex, Bruno, Pião, Ruben Bicho, Carioca, Mano e Miquelino. O técnico Tiago Loza tinha no banco Muxacho, Moreira, Carlos Viana e Rui Azevedo, Dioguinho, Xanana e David Francês. A equipa do Melgacense não facultou a sua constituição. Árbitro do encontro, Bruno Costa de Aveiro, auxiliado por João Costa e João Oliveira. Fazem parte e a secção que acompanha o Esposende também para todo lado, porque realmente gostam muito da equipa e por isso mesmo estão a constituição das equipas, da equipa. Mais uma vez, Miquelino de cabeça a fazer o segundo gol. Foi com acesso para o segundo. Os gols eventualmente começarão a surgir naturalmente. Da associação. Foi mesmo o Mano aquele que marcou o gol
quarto. Do you like?
pusemos a trabalhar semana após semana, tentar ganhar jogo a jogo. É óbvio que o nosso objetivo principal é cada vez mais difícil, apesar de matematicamente ser possível, que é tentar chegar ao segundo lugar, mas se conseguirmos pelo menos o terceiro lugar, acho que é um lugar honroso e todos estamos dispostos a isso. O próximo jogo é o jogo frente ao Monção? Não vai ser um jogo igual ao Esposende Malgacense, como é óbvio, até porque o último jogo em que estas duas equipas se encontraram resultou numa partida empatada a 3 golos. Agora, nós vamos lá exatamente com o mesmo espírito, com o mesmo rigor, com as mesmas indicações e preparar o jogo da mesma forma que preparámos este, independentemente de ser o Malgacense, de ser o Monção, de ser o Maria da Fonte. Acho que temos que trabalhar como se fôssemos profissionais e acho que o mais importante é que haja rigor até ao final para, como se costuma dizer, a cairmos, mas cairmos de pé, não é? Hoje a experiência do novo guarda-redes? Foi mais um espectador, apesar de ter demonstrado uma rápida adaptação aos colegas, mas é uma estreia, é sempre bom ver mais um miúdo a ser lançado na equipa sénior de Esposende. Nestes últimos 4 jogos já é o segundo júnior, agora foi o Nuno. No primeiro jogo em Ponta Barca foi o Piolho, e é sempre bom conseguir lançar jogadores da formação porque eles são o futuro do nosso clube, não é? Autopeças Expo Gama Limitada foi fundada em 1992. Opera no mercado de Esposende há 18 anos e conta com o apoio de 8 colaboradores. A empresa pretende crescer gradualmente, de forma sustentada, visando a penetração em novos mercados, sem afetar a qualidade de serviço fornecida aos clientes atuais. A Expo Gama é uma empresa que se dedica à comercialização de componentes automóveis, ferramentas e máquinas específicas para o ramo, bem como o fornecimento de máquinas de diagnóstico. Esposende Serviços TV, o seu canal de notícias, rádio e televisão, em Esposende.